Ah, tudo bem? Não, não sei como está se me apresentar. Tudo bem, fala um pouco alto, senão a pessoa não vai te ouvir. Qual é o seu nome? Tília. Tília? Sim. Com um ti? Ok. Seus pais? Meu pai é Tito Escapilaro, minha mãe é Vitorina Salim. Ok, aproxima-lhe um pouco. Vitorina, quê? Vitorina. Vitorina Salim? Vitorina Salim. Ah, ok. Ok, eu vi que você estava a aprender a feitiçaria e já praticavas um pouco, não é? Sim. Tem certeza? Sim. Ok, como é que era lá? Você me contou ali que uma das coisas é que você voava. Sim. Como é que voavas? Vamos lá. Como assim? Como é que você fazia? Peneira. Hã? Peneira? Ok. Você me disse que podia virar tipo um animal. Sim. Qual é o animal que você se virou? Passarinho. Esse, viraste passarinho? Sim. Tipo, você... Calma, asas mesmo? Sim, bonitos e azuis. Bonitos e azuis? Sim. Ok. E quando estavas dentro de casa, não é? Uhum. Você, como é que saía dentro de casa? Saía... Já tenho, não sei se eu se vi de repente fora... De repente você se viu fora? Sim, fora da casa. Quer dizer, você que saía sozinho ou alguém vinha te levar? Vinham me levar. Com quem? Minha família. Ok. Quando saíam, iam fazer o quê? Fazer magia. Ok. Você me disse que lá à noite, tipo, era ficar muito bonito. Bonito, mas que à tarde. Tipo, lá tem luzes. Tipo, mesmo no palácio de rei, bonito, cadeiras brilhantes. Cadeiras brilhantes? Sim. Ok. Você já viu Satanás? Satanás? Não sei se já vi. Então lá como é que é? Tem chefes lá, assim? Tem chefes perigosos mesmo, que são comandantes. São comandantes? Sim. E você me disse que estava a aprender 4 livros. Sim. Primeiro livro qual é? Livro Matari. Livro de? Matari. Livro de matar? Ok. Outro? E aquele Destruição de Família. Livro de Destruição de Família? Quer dizer, você pode destruir uma família qualquer? Sim. Mas tem pessoas que não acreditam que isso existe? Existe. Como é que a pessoa... Você, como é que